rasga saco. Yeah.
estamos aqui na Serra da Canastra, são maravilhosos. São assim, no meio do parque mesmo, no meio das montanhas, cheio de rios por toda parte, muita água. Sensacional. Super técnico, pedal em cima de pedra, que é o que eu mais gosto. Natureza, lugar assim selvagem. E as descidas são assim, alucinantes. Eu tô igual pinto no lixo. Valeu, galera.